hora da boa viagem, esta hora é hora de agradecer a manifestação e vivência de fé, patentes destes dias de festa em vossa honra, levadas a cabo por esta população dos Calheiros. Hora bela esta, a culminar a sementeira de bênçãos derramadas pela Senhora da Boa Viagem, Mãe de Bondade, que a todos têm em seu coração imaculado. Hora de compromissos e resoluções, na sequência destas festas realizadas com amor, alargada pelos inúmeros gestos enquadrados no programa elaborado e cumprido com empenho e sacrifício por muitos ao longo destes últimos dias. Hora de entrega, entrega dos nossos corações à Senhora da Boa Viagem, a fechar o trabalho de tantos, trabalho feito com amor e dedicação, tornando hora a hora em louvor e ação de graças a ti, Senhora da Boa Viagem, e a teu filho bendito. Esta é a hora para louvarmos a Deus. Agradecer à Senhora da Boa Viagem e para aplaudir e elogiar todos quantos deram o seu contributo, a sua presença e se dispuseram a cooperar para que tudo correspondesse ao fim desejado, que era ajudar a ouvir a mensagem da Senhora, meter-nos corações, para que, com a graça do Senhor, dar frutos de vida aprovada, de conversão a Deus. Senhora da Boa Viagem, povo das Calhetas, quero neste momento mencionar com consideração e gratidão a laboriosa e empenhada Comissão de Festas, que não se preocupou em esforços e trabalhos para que tudo se realizasse da melhor forma, a nível das festividades e animação exterior, desde sexta-feira até hoje. Bem como as pessoas que com a Comissão colaboraram na ornamentação da Igreja, em feito dos autores que saíram na procissão de domingo. Colaboraram na realização da Ceia dos Criadores e Pescadores na passada sexta-feira, no cortejo de recolha de ofertas, nas arrebentações, na confecção de beijos de Monte Fígado e brancos, sarapatel, maraçadas, colaboraram no bazar, nas barracas de disco e de coquetéis, e noutros eventos com espírito de serviço e de grande entusiasmo. Quero também realçar a prestigiosa colaboração e apoio dado pela Junta de Freguesia das Calhetas, Câmara Municipal da Ribeira Grande, bem como ao grupo da dispensa, os companheiros da Vila de Rabo de Peixe e aos músicos da banda Lira do Norte, que estão presentes nesta noite. Uma palavra de agradecimento também aos diversos patrocinadores destas festas, aos lavradores, pescadores, empresas e comércios locais. Uma referência agradecida ao técnico de som e à pessoa que fez as apresentações. Outro sim a toda a população desta freguesia, aos imigrantes que, de uma maneira ou de outra, disseram presente ao vosso chamamento, Senhor da Boa Viagem. Para todas as minhas felicitações, gratidão sincera e meu aplauso. Agora, Senhora da Boa Viagem, com renovada gratidão pela tua presença materna, unimos neste momento a nossa voz à de todas as gerações
te proclamam bem-aventurado. Celebramos em ti as grandes obras de Deus, que nunca se cansa de se inclinar com misericórdia sobre a humanidade para guiar e salvar. Acolhei com benevolência, ó Maria, Senhora da Boa Viagem, o ato de entrega que neste momento, ao findar estas festas em tua honra, fazemos confiança diante desta tua imagem a nós tão querida. Temos a certeza que cada um de nós é precioso aos teus olhos, que nada te é desconhecido de tudo o que habita os nossos corações. Deixamos-nos alcançar pelo teu olhar dulcíssimo e recebemos a carícia confortadora do teu sorriso. Guarda a nossa vida entre os teus braços. Abençoe e fortalece qualquer desejo de bem. Reacende e alimenta a nossa fé. Ampara e ilumina a nossa esperança. Suscita e anima a nossa caridade. Guia todos nós no caminho da santidade. Ensina-nos o teu mesmo amor de predileção pelos pequeninos e pelos pobres, pelos excluídos e sofredores, pelos pecadores e desorientados. Reúne todos sob o teu proteção e recomenda todos ao teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Ó Boa Mãe, Senhora da Boa Viagem, tu que és a Mãe do Filho de Deus e que nos adotaste como teus filhos, compreendes muito bem quão sublime, grandiosa e bela é a missão que é confiada aos pais e mães de família. Nas tuas mãos colocaste o futuro da sociedade e da Igreja. Conscientes desta responsabilidade, cheios de confiança, ajoelhamos-nos diante de ti para confiar-te e consagrar-te os filhos desta terra. Tu sabes a quantos perigos eles estão expostos. Mãe, suplicamos-te, venha em seu auxílio e revela a nós a tua admirável arte de educar. Acolhe-os em teu bondoso coração, assiste-os e ampara-os em todas as dificuldades. Querida Mãe, Senhora da Boa Viagem, zela pelos nossos lares. Cuida que jamais nos falte o pão material e espiritual. Fazer crescer em todos nós a fé, a esperança e a caridade. Ajuda-nos a ter sempre atitudes cristãs de caridade fraterna, perdão mútuo, solidariedade. Ó Maria, Virgem Mãe, confiamos e consagramos ao vosso imaculado coração nós mesmos, a Igreja da Humanidade. Vem, ó Maria, Senhora da Boa Viagem, fica connosco, fica no nosso lar. Torna-o semelhante ao lar de Nazaré, onde reina sempre a paz, a união, a alegria e o amor. Assim seja.
Oh.
perguntar. Começa a poder. Natural. Poder poder dizer. Poder falar. Poder falar. Senhor,
seja bendita e levada a sagrada vida, paixão, morte e ressurreição desde o Senhor Jesus Cristo. Seja por sempre levada do Senhor a Maria Santíssima. Para que a Virgem Nossa Senhora da Boa Viagem, que nos dê fortaleça essa alegria, 2 anos de pandemia fechados, sem festejar essas nossas festas, para que abençoe, proteja todos os nossos doentinhos, principalmente aqueles que mais precisem das nossas orações. É um louvor de Nossa Senhora, Pai Nosso e uma Ave Maria. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai-nos, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de mal. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Que também fortaleça, dê forças a uma irmã nossa que esteve conosco, a esposa do nosso irmão Luís Correia, que está neste momento internada num hospital. Uma grande senhora, uma grande mulher, que sentisse mal, para que Nossa Senhora da Boa Viagem e o ajude e dê a força a nós. Ave Maria. Cheia de graça, Senhor, convosco. Bendito sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Temos mais uma nossa irmã que está mal, mas muito mal já há uns tempos, que é irmão do nosso Pedro. Irmão Pedro, que sei que está um bocadinho como filho, mas Nossa Senhora da Boa Viagem vai ajudar a ela e a nós todos, e também que pela paz do mundo. Salve a Rainha! Mais vitória, vida, Senhor, estás a nossa salve. A vós guardamos os verdades, filhos de Eva. A vós tiramos, mente e choramos deste pai de águas. Ele, depois de levar a nossa voz, os olhos do superior, não o tormento. E depois de descermos, vai a Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó, clemente, ó, piedoso, ó, do Santo Cristo Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos de alcançar as promessas finais. E seja bendito e levada a sagrada vida, paixão, morte e ressurreição desde nosso Senhor Jesus Cristo. Seja sempre levada o Senhor nosso Mãe e Cristo. Obrigado, irmão. Então, tiveste um sentido divino trazer a imagem da Senhora de Boa Viagem este ano? Já tive, virtual. Foi a primeira vez? Foi. O que é que tu achaste de... Já leva 19 anos e ter esperado para levar Nossa Senhora. E meu pai já levou-la muito e sempre dizia histórias a mim. Depois de fé, o dos glam, mas é o dos de coração. E... é sempre levá-la e depois de 2 anos desta pandemia eu já vi levá-la. E tu pensas continuar a vir mais alguma vez? Se Deus quiser, se tudo for bem para o ano, eu vou mais uma vez. Uhum. Se Deus quiser. Uhum. Então achaste, sentiste bem, vai mais? É duas, mas com fé, não. Não interessa, Deus. Ok, muito obrigado, então. Obrigado.